e traz uma banda com Michele Cordeiro na guitarra, Otávio no baixo, Michele Abu na bateria. Olha aí! Atenção, porque história esse cara tem. Eu conheci muita gente, mas com essa versatilidade e competência, seja como intérprete, como compositor, como ator e instrumentista, esse cara merece. A galera de pé para receber Paulo Miklos! Paulo Roberto de Souza Miklos! Eita, saudade! Ei, Paulão! Faz tempo que a gente se conhece, hein, meu? Nossa. Faustão, é sempre uma alegria imensa estar com você. Eu tenho saudade de você, meu. Em todos os momentos. Desde o comecinho. Chego tanto o teu saco pra virar ator, você resistiu. Eu resisti, eu tentei falar, olha, não, mas... Nunca ninguém... Mas desde o começo a gente fala assim, cara, pô, você tem que pôr essa, você é muito bom nesse lá. Você levou um tempão, né? Eu sempre fui muito careteiro, né? E aí o pessoal falava e tal. E aí eu falei pro Beto Brandt, que é o primeiro filme que eu fiz, chama-se O Invasor. E aí ele me convidou, eu falei, não, mas eu não sei fazer isso. Não, você vai lá e você vai arrasar, você vai ver. Aí eu falei, olha, se eu tiver errado, você que é o diretor, você me avisa. Aí você me manda embora, né? Bom, deu tão certo que eu nunca mais parei. Já tá no 19º filme. É isso mesmo. Dale, garoto, Paulo Miklos, pra galera. 1984. Quando tudo começou. Vamos cantar. Posso mais viver assim ao seu ladinho. Por isso colo meu ouvido num radinho de pilhar, pra te sintonizar sozinha numa ilha, solitária ilha. Descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Solitária ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Não posso mais viver assim ao seu ladinho. Por isso colo meu ouvido num radinho de pilhar, pra te sintonizar.